Fala galera, bem-vinda aí ao nosso canal, boa noite a todos. Se inscreva no canal, deixe seu like, deixe sua participação. Quanto mais inscritos a gente tiver, mais a gente vai representar vocês, mais a gente vai trazer conteúdo. Vamos falar sobre punição, né? Do Wilton Pereira Sampaio, ele que falou assim pro, pro árbitro de vídeo: é... Agiliza aí, tipo assim, bora? dá logo aí segue segue o fluxo eu vi que bateu na barriga né já coloquei o áudio aí tá na playlist do canal se que não viu ainda só corre e vê e é algo surreal né é algo que a gente fica falando caramba né olha como é a arbitragem do futebol brasileiro e aí eu vi muitos comentários eu gosto de ver também os canais dos paulistas dos flamenguistas né para ter uma opinião fora da, da bolha do Botafogo aí eles disseram né que o Botafogo é o time vitimista eu só quero uma arbitragem justa né sem ser uma arbitragem polêmica né sem ser uma arbitragem que escolha um lado e a gente sabe que o que vende mais é a derrota do Botafogo infelizmente né a gente sabe que funciona assim e aí o árbitro quero ver amanhã qual vai ser a do CNM, né, que deve ter toda terça-feira, ele tem live, e a gente vai repercutir aqui no canal.